Eu quero, então, em sendo presidente, mudar imediatamente. Vou convocar os banqueiros e falar, amigo, acabou o cassino. Agora o Brasil vai ser dos brasileiros. Então nós temos que ter um crescimento, essa que é a pauta, um crescimento de 5, 6, 7% ao ano, chegando até a 10%. Crescimento de China. O Brasil não pode ficar nessa fase de, nessa base de 0,3%, 0,4%. Isso é um absurdo. Só do crescimento vegetativo são 1,2%. Então não crescemos nada. É uma falácia, é mentira. É necessário partirmos para um modelo diferenciado. E é isso que o Brasil precisa e quer. E nenhum candidato fala isso. Todo mundo fica falando, ah, eu quero combater isso, combater aquilo. Mas o foco principal é mudar o modelo de desenvolvimento, hoje mal aplicado.